E aí, bros, vim aqui fazendo mais uma pausa para o SP. Bros, existe nesse mundo uma solidão tão grande que dá até para enxergar no movimento lento dos ponteiros de um relógio. Bros, por que a gente faz, às vezes, um jogo tão difícil? Por que damos KS? Por que roubamos o loot dos outros ou brigamos por loot que caiu no nosso grupo? Por que, quando nos mandam mensagem, nós não respondemos ou respondemos mal? Mandamos só uma palavra, não sei. Por quê? Quer dizer, a gente tá jogando um MMO, não é? Boa parte da diversão do jogo é conhecer gente louca, mandar mensagem, conversar mesmo. Por que a gente, em vez disso, gasta 6 horas upando direto, sem conversar com ninguém? O que a gente ganha com isso, além de níveis? Não é? Eu já conversei sobre isso com vocês, bros. MMORPG não é XP. No final, o que resta são as suas experiências. Conversar com um NPC pode te dar XP, mas poucas vezes deixa uma experiência que você vai estar lá com 80 anos. Com câncer. E vai se lembrar, nossa, eu falei com aquele NPC. A menos que você esteja jogando Shadow of the Colossus, mas não, bro, estamos jogando um MMO. A menos que você esteja jogando Zelda, mas não, bros, estamos jogando um MMO. Estamos jogando um jogo em que 90% da diversão é conversar com outras pessoas. E boa parte dos meus melhores amigos eu não conheci upando junto na mesma party, nem era gente do meu clã. Então, antes de mais nada, eu quero convidar vocês, bros, a me mandar mensagem. Pode ser no Tic Tac Pou, pode ser no Lollipop Car, o meu mercador, pode ser no Riff Solo, o meu arqueirinho que a gente tá acompanhando aí o up. Me mande mensagem, sim, eu. Tem bros que eu encontro aí e ficam tipo: Meu Deus! Meu Deus! O Vima! Meu Deus! Não, não precisa disso, bro. Estamos aí, o objetivo do canal é exatamente reunir e fortalecer nossa comunidade. Estamos aí para responder as mensagens, se não aqui, então. Por que não na nossa página do Facebook? O facebook.com/pausaparaosp. E. Nesse momento reflexivo em que estamos aqui em Vens, tão solitários e pensativos, eu quero aproveitar para propor uma hashtag. Elogie um char. Mande uma PM, mande uma mensagem elogiando qualquer coisa num char. Muitos dos meus melhores amigos eu fiz no Hag mandando mensagem X. Um deles era um Sacer de Batalha. Eu tava upando lá em os Magmarine. Nossa, tava upando esse char, o Tic-Tac-Pou. Passou o Sacer do meu lado, brutalizando os Magmaring, tipo, vou, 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 com aquela massa lá dele. Eu, what the fuck? Eu mandei mensagem dizendo, nossa, animal essa construção que você fez, bro. E a gente acabou conversando e se dando muito bem. Foi uma das minhas experiências no Hag, né? Porque não é só XP. Opa, me mandaram mensagem aqui. Scooby, hey! Oh! Let's go! Enfim, vamos procurar alguém pra elogiar? Hashtag elogie um char. Eu não sei se ele entendeu a piada, é uma referência a Ramones. Blitzkrieg Bop. Qual a idade de vocês, bros? Vocês conheceram Ramones? Ou vocês curtem, sei lá, Justin Bieber, o que tá em alta hoje em dia? Entre os jovens? Entre os jovens? Opa, vamos elogiar aqui esse shimeio. Porque o hat combina com a roupinha. É tudo rosa. Gostei do visual. Gostei da. Não precisa ser nada elaborado, bros, pode ser qualquer coisa assim. Gostei do visual. Gostei da combinação de cor da roupa.
mais hatch. Não sei nem se ela tá online ou se tá AFK. Algumas pessoas vão estar online e não vão te responder mesmo. É a vida. Mas outras vão e podem se tornar suas melhores amigas no futuro. Pode se tornar sua esposa. Mas lembre-se da primeira lei do MMO Bros. Toda mulher é homem até que te envie uma nude. Eu acho que um dos principais motivos para ter tão pouca mulher no RAG é que a gente se importa tanto com matar monstro e pegar loot. A mulher quer conversar, bros. As mulheres usam muito mais palavras por dia, isso é um fato científico, do que o homem. E geralmente numa boa conversa com uma mina, olha, dicas de pegação com o tio Vima. Uma boa conversa com uma mina, ela vai falar muito mais do que você e você vai praticar aquilo que eles chamam de ser um ouvinte ativo, não passivo, um ouvinte ativo. Que é fazer perguntas sobre o que ela tá falando, fazer mas não só você tem que variar. Varia a sua música, tipo também. E é isso, bros. Eu espero que vocês tenham gostado da hashtag Elogio um Char. Vamos fazer esse hag menos chato. Por favor, deixe o seu like, se inscreva no canal se você gostou do projeto, se você gostou da ideia. E por que não nos acompanhe também na página do Facebook, onde eu também respondo mensagens, bros, facebook.com/pausaparaosp. É isso aí, bros, continuem upando.